Fala família RDMN, voltando aqui pessoal. E pronto, focou. E olha aqui, todo mundo tem medo, né? Folhas amarelas. E agora, pessoal? O que fazer, hein? Pessoal, folhas amarelas, né? Vou começar aqui bem rápido. As folhas amarelas, elas são um comunicado que a planta faz conosco, né? Significa que ela teve algum estresse. Primeiro sintoma que é um dos primeiros sintomas que ela apresenta quando tem algum estresse é amarelar as folhas, né? E aí você pode prestar atenção que até um sinal é bom isso, que ao tocar na folha ela simplesmente cai, né? E isso é bom entre uns aspectos, né? Porém não deixa de ser redobrada a nossa atenção. Por quê? Isso quer dizer que essa planta teve um estresse hídrico, ou de clima, de água, ou o próprio clima, né? Ficou mais frio. Enfim, quando ela tá assim, ó, simplesmente triste que ela cai, ela dá sinal que teve algum estresse hídrico, mudança de clima, enfim. E qual é a parte que vem a causar mais preocupação, pessoal? É quando essa folha. Essas folhas começam a amarelar, nem começa a amarelar, ela vem na base, certo? E elas não caem, elas simplesmente deitam, ficam deitadas e fica resistente à sua retirada, né? Você pode ver que aqui é um estresse, e ali tá a Carlota querendo aparecer, por conta de quê? O estresse normal de qualquer planta pode ocasionar, porque essas folhas estão mais amarelas, simplesmente batem, ela já cai. Se eu batesse nessas folhas e essas folhas permanecessem, né, presas, significaria que poderia ser, né, um indicativo de podridão que já vinha se arrastando pelo galho. Poderia ser do caudex, poderia ser de galho, enfim, já abre a atenção, desperta a atenção da pessoa. Mas essas daqui é devido à chuva, tá, pessoal? Aqui, ó, fungos, né? Que é normal na época de chuva, né? E o interessante, uma dica bem rápida, é que vocês tirem essas folhas, tá, pessoal? Tá aqui amarelada, elas não se recuperam mais, elas não ficam mais, não vão recuperar a cor dela. Então aqui essa folha está debilitada, você pode ver que ela cai. Porém é uma porta aberta para fungos, né? Fungos e outras pragas, né? Essa folha está debilitada, então ela vai pode ser uma porta para fungos. Então a gente vem aqui simplesmente, ó, e vai tirando, né? Retirando essas folhas. Não é atrativo, né, para ninguém ter folhas amarelas, né? Aqui eu sei que foi por conta da chuva, tá, pessoal? Aqui tá começou a dar umas pancadas de chuva, né? Então, é normal essas folhas amarelarem dessa forma. Então, o estresse além do clima, né? O estresse além do clima é um estresse devido hídrico, né? Porque eu não estou irrigando ela nesse período. Sempre eu venho aqui, eu acho que o substrato ainda está úmido. Você conhece quando o substrato está úmido, quando ele vem, o dedo vem sujo, né? Então, não estou regando. Ou seja, eu não tenho mais habitualidade da rega antigamente por conta da chuva, né? E olha só, flores. Não é porque choveu que acabou as flores. Inclusive vai ser tema no nosso próximo vídeo, né? Vamos falar de vagens e flores. Vagens ou flores, pode ter os dois, será? Vamos ver no próximo vídeo aí. Mas é isso, pessoal. Dica rápida, né? Se a sua tiver dessa forma, não se preocupa tanto, tá? Olha, riscou, caiu. Se tiver assim, é algum estresse, né, climático ou hídrico. Agora, se essa folha, né, eu batesse nela, ela não caísse, ficasse presa, como fica uma dessa, eu tenho que rasgar para tirar. Então, pode ser uma podridão que está afetando, é, né, uma possível podridão que está afetando o galho ou a própria planta. E aí sim. E é isso, pessoal. Dica rápida. Eu peço que se inscreva no canal, curta, compartilhe. Comenta, né? Pra gente continuar trazendo esse tipo de vídeo. Se te ajudou também, compartilha nos grupos. E bora que vamos com essa linda mamãe grávida, né? Quantas vagens.